Anderson do Azar. Juliano Pastor. E esse é mais um No Terceiro. No Terceiro. E pra quem não sabe, o programa No Terceiro vai falar de quê, Júlio? O que é O Terceiro? No Terceiro. Explica, né? É um programa de entrevistas que vai mostrar a atmosfera do rugby, a alma do rugby. O que é o rugby? A história. A essência. É esses astros, estrelas. Exatamente, vamos vir aqui. Como é menina quando é astra? Como não, é? Não sei, deve ser astra. Deve ser estrela, vamos chamar de estrela, Léo. Para nossas astras, sei lá se existe isso. Mas é história, né? Exatamente. Um pouquinho e num clima de terceiro tempo. Com certeza. Quem está aqui... Estamos no melhor pub de São Paulo, All Black Pub. Ou melhor. Ou melhor. É, e ao, ao, como, o cara como não é? Deixa eu falar. Como é? O cara não deixa eu falar. Como é? Fala direito. All Black Pub. Não é All Black? Não, All Black não. All Black foi só no primeiro episódio. All Black. Estamos aqui e hoje vamos receber uma pessoa especial pra variar. Só vem pessoas especiais aqui. E eu vou falar uma coisa. Eu me surpreendi com o currículo dessa pessoa de hoje. Vou falar um pouquinho aqui, ó. Ele foi convocado pra seleção com 16 anos. Jogou contra o Chile, já marcou ponto. Jogou de scrum half. Quem é esse cara, hein? Tem 70 jogos internacionais. Foi treinador. E agora... comentarista da ESPN. Gostaria de chamar aqui ele, Antônio Martoni, meu querido, por favor. Uma salva de palmas para o Antônio Martoni. Olá, bonito. E aí, tudo bom? Beleza? Bem-vindo. Tudo bom? Obrigado. Seja bem-vindo ao No Terceiro. Opa, é um prazer, grande prazer. Vamos conhecer hoje Antônio Martoni, comentarista da ESPN. Eu tenho uma dúvida, o povo quer saber. Foi o senhor que escreveu o seu Wikipédia? Porque eu procurei sobre o senhor no Wikipédia e o currículo é invejável. Não, é, na TV o pessoal escreve. Algumas informações, obviamente, você acaba passando. Né? Uhum. É assim que funciona. Eu nunca vi. A gente quer saber. Tem como... três páginas de currículo. Não, exato. Não. Tem uma, mas com propriedade. Tem uma com propriedade. Antes de mais nada, eu gostaria de fazer um brinde aqui. Saúde. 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 Terceiro tempo, né? Oh. Aí sim. Aí sim. Aí sim. Os caras estavam me sacaneando que eu não bebia. É. Falaram que eu sou da dengue. Eu vou sair cambaleando, não que eu não problema. Costumo beber. Mas eu bebi. Pra não e ser já mais coloquei na garrafa pra não dar dengue. Pra não ser motivo de chacota, pronto. Mas vamos começar. Antônio Martoni, por favor, se apresente. Fala um pouquinho como você começou no rugby. Eu sempre falo aqui, eu comecei na faculdade, eu conheci na faculdade o rugby. Que a maioria hoje conhece na faculdade. É verdade. Meu caso foi um pouco diferente. Em primeiro lugar, obrigado pelo convite, é um prazer estar aqui com vocês, num ambiente descontraído, mas falando de rugby, que é muito legal. Uhum. Eu comecei com 11 para 12 anos, no Colégio São Luís. Eu não estudava no Colégio São Luís, tinha amigos que estudavam lá. Amigos que jogavam comigo futebol. E nessas idas e vindas de futebol, um dia fui com eles para o treino de rugby, não era um treino, era um jogo de molecadinha. Eu não sabia nada, os caras querem jogar, tá lá meu moleque, vambora. Aí, vamos ver o que é isso aí. Vamos ver o que é isso. E comecei ali. Dali fiquei a vida inteira de juvenil. E também joguei ao mesmo tempo no Colégio Objetivo, que era onde eu estudei depois, né? Estudava. Aí depois foi para clubes e tudo, mas o começo foi ali. Foi meio sem querer, mas foi uma. Fui fisgado. A partir daquele primeiro jogo, treino, aqui no Colégio São Luís, pertinho aqui na Paulista, nunca mais parei. A gente fala que é o bichinho do rugby. Quando pica, é, né, não tem jeito. É, né? Verdade. Mas o primeiro clube foi qual? Olha, o primeiro clube adulto foi a Faculdade Mauá. A molecada do São Luís tinha uma ligação com o pessoal da Mauá. Então, foi a minha primeira fase adulta. Depois ali nós fomos pro Nippon, esse mesmo núcleo de jogadores. Porque o pessoal acabava a faculdade e ia pra onde, né? Tentou com o Nippon Country Club, um time de japonês, mas foi muito legal aquele ano. Aí no outro ano a gente fundou o Bruder, que era um Bruder, Jorg Bruder, que é um centro municipal lá em Santo Amaro, gerido pela prefeitura, tinha uma estrutura legalzinha. A gente tá falando disso de 1980, 81, não eram nascidos. Mas a gente vivia um período de ditadura militar, era um tanto quanto complicado. E aí a gente ficou um ou dois anos, se não me engano, mas as coisas não andaram bem com a prefeitura, com infraestrutura, essas coisas. Então a gente decidiu, a gente teve alguns jogadores tivendo convites para outros clubes, porque o Bruder já avisava que ia parar,
E a gente decidiu montar um clube, que era um clube um pouco diferente do que tinha na época, de alguns amigos, que é o Bandeirantes, né? E a gente tentou e acabou que deu certo. E assim surgiu o Bandeirantes Rugby Club. Exatamente. E hoje é conhecido como Saracens Bandeirantes. Bandeirantes Saracens, ou Saracens Bandeirantes. Legal. Essa foi a história. Seleção? Seleção eu tive muita sorte, né? Desde molequinho. Na minha época, assim, a gente tinha seleção mirim, depois infantil, depois juvenil. Eu falei certo? Começou com 16 anos? É, exatamente. Tá? E aí, já logo, assim, porque esse primeiro, segundo, terceiro ano, você tá ali brincando, né? Mas logo quando comecei a disputar campeonatos mesmo infantis, já logo eu tive uma oportunidade na seleção infantil. Dali eu fiquei, depois de seleção juvenil, e aí na sequência, e aí foi realmente um golpe de muita sorte, eu fui, acabei indo muito cedo para a seleção adulta. É um grande orgulho, mas na época foi, eu sempre falo isso, foi uma tremenda sorte. Eu era o segundo reserva do time B do Brasil. Há um mês antes do Campeonato Sul-Americano e todo mundo foi machucando. Cara, o treinador olhava pra minha cara e falou, vou levar isso. Sabe, aquele tipo, né? Ô, você tá bom, tudo bem, mas fazer o quê? Eu ficava lá quietinho e no final acabou que deu certo. E pra mim foi importante porque, primeiro, você aprende um pouco como é diferente o rugby, mesmo internacional, o rugby juvenil, o rugby adulto. A gente teve a oportunidade ímpar de jogar contra uma das melhores seleções da Argentina, com o Sansotti, Travalini, Matarazzo, Hugo Porta, muita gente. Que honra. Essa turma estava indo para a Europa para fazer história. E o treinamento, entre aspas, foi lá jogar o Sul-Americano. Então, para a gente foi legal, né? E para mim, especialmente, porque ali eu pude treinar muito tempo com os argentinos, em Viña del Mar. E eu fui como hooker. Eu tenho o mesmo tamanho que eu tinha hoje, que não é grande coisa, eu tinha naquela época. Então dava pra jogar de hooker. É, porque aqui eu te apresentei como Scrum Half. Então, mas ali já no Sul-Americano, o treinador olhou pra minha cara e falou, não dá, vai pra terceira linha. Porque eu jogava mesmo na Mauá de terceira linha. Só que jogando futebol com os argentinos, batendo touch, e depois chutando pros postes com o Porta. Falei, oh, cara, louco. É, não. Legal, né? Piada. Tá legal, me cara. Imagina ele, isso. Eu, assim, o pouco de conhecimento que eu tive de chutes, que pra mim é muito, né? Foi tudo. Foi o pouco que ele me passou. Né? Que animal. O meu muito era o pouco dele, né? Mas enfim. Foi muito legal. E ele que me deu um toque. Ele falou, olha, tá surgindo isso em 1979. Tá surgindo uma nova geração de Scrum Halfs mais fortes, cara. Você, pra terceira linha internacional não dá. Mas pra Scrum Half dá. Você é um cara mais forte, grande, chuta bem. Pá. Eu ouvi, né? Aí depois comecei no clube. Foi um processo de 2 anos. Aí depois joguei a vida inteira. Scrum Half, ele tinha razão. A dica do Porta. A dica de quem, né? E assim, a minha geração inteira eu era o Scrum Half maior mesmo. Era mais fortão, assim. Só ajudou, né? Mas eu tenho paixão, é na primeira linha. Por isso que eu tenho sindicato. Eu adoro porque eu nasci ali, né? É. Infantil, juvenil, na primeira linha, adoro. Tem como largar. E o convite para ser treinador da seleção? Então, eu parei de jogar em 2000 no Canadá. Foram meus últimos jogos. E depois dessa excursão, eu decidi entrar como treinador do Bandeirantes. Minha preocupação era, será que os jogadores vão aceitar? Né? Eu tinha tido uma experiência com o Diego Padilha, irmão do Firmin, aqui do All Black, como treinador da seleção brasileira. A gente costuma falar o clã Padilha, né? O cara domina, né? O Diego, o Diablo, era o principal do clã, na época. Mas enfim, foi uma experiência legal. A gente levou a seleção em 96 a disputar eliminatórias para o Mundial. Então ali, e eu tinha me sentido bem com os jogadores. Eu sempre dei treino categoria de base. Tinha feito curso fora do Brasil. Me sentia preparado. Então, mas é claro, você acaba de jogar com teus amigos e depois você sai para um cargo que você vai mudar jogador. Às vezes ele vai para o banco. Sabe como é que é, né? Mas fui muito bem aceito. O meu clube estava muito bem naquele momento. E aí a antiga ABR entendeu que eu deveria continuar, porque na verdade a gente não parou, né? Uhum. Aquele período, Diego e eu, depois o Diego saiu, eu continuei. E assim foi. E aí minha preocupação era, será que na seleção o pessoal vai ter a mesma receptividade? Mas teve. Uhum. Foi muito legal, a turma foi muito boa, ninguém... Assim, como eu vim de dentro do campo, eu sei como é que é com o jogador, né? Uhum. Você tem num grupo 30 de seleção. 15 são teus amigos, você escalou no dia. 8 são mais ou menos legais, é os que ficaram no banco. E 7 são inimigos, né? Porque nem no banco ficaram, mas é assim mesmo. Tudo cara bom, né? Tudo cara é bom no clube, capitão do clube. Então, se ser sincero com o jogador, mesmo que você fale, cara, eu acho que pode ser até que eu esteja enganado, mas eu preferi X,
por você, ou quero que você jogue no outro Y, fica de fora, enfim. Sempre foi uma relação muito aberta e sólida. É, mantendo a hierarquia e o respeito, mas ao mesmo tempo com bastante transparência. Nunca tive problema. Eu tenho certeza que deu super certo, porque pelo que eu pesquisei, pelo que eu li, até hoje é o treinador que mais teve vitórias pela seleção. É, a gente pegou um período legal, a turma era muito boa. Foram dois anos sem perder? É, a gente... Foi muito legal, cara. Foi um período inesquecível, assim, onde a gente conseguiu colocar o rugby mais brasileiro mesmo. Eu vinha de uma geração muito habilidosa, muito. Geração dos anos 1900. No caso brasileiro, você diz a habilidade. Habilidade, mas ao mesmo tempo com compromisso defensivo. Eu vinha de um clube onde a base do jogo, uma base sólida de scrum, fechado, um jogo pesado, que é o Bandeirantes. Ainda é assim. Bem velho. Inglês mesmo, escola inglesa. Bem, um negócio bem fechado, com cadaria. Pancado, caramba. E a gente mesclou, obviamente, tinha grandes clubes, né, Rio Branco, um clube maravilhoso, cheio de jogadores muito bons, Pastel, Spaque, Niterói, enfim, Estevão. E a gente fez uma mescla, tentando, ao mesmo tempo, priorizar o lado ofensivo, que era o lado que o brasileiro sabe fazer, mas com compromisso ou responsabilidade de coberturas e defensivas. E deu certo. Encaixou e a gente foi bem. Foi um período maravilhoso. Eu jamais esqueço. Assim, quando a gente passava os jogos e olhava um pro outro e falava, será? Estamos indo, vamos embora. Foi muito legal. As vitórias contra Trinidad e Tobago pelas eliminatórias foram algo marcante, né? Porque. Jogo embaixo de um dilúvio. Dilúvio na volta aqui, né? Em Florianópolis. A gente havia ido com o Diego, em 96, lá jogar em Porto Alegre em Trinidad pelas eliminatórias, tinha tomado de, se não me engano, 38-0 fora o baile. Fora o tapa na cara, não pegou na bola. Aí a gente volta pra lá, vai jogar no estádio, que foi o melhor gramado que eu vi na minha vida, é um gramado de golfe. Boa. Joguei lá. Maravilhoso aquele estádio. É um estádio fantástico. Daí na época a gente falou, como é que a gente vai tirar? Estou entre estrelas aqui. Não, é verdade. Né? Mas é verdade, pô. E aí você vai lá pra jogar e tem aquela pressão. Eu sei que no final a gente acabou ganhando aquele jogo. E aquele jogo foi um marco pra gente. Entendeu? Foi um marco assim pra aquela seleção que ela passou a acreditar nela mesmo. Uhum. A gente acreditava, mas uma coisa é acreditar, outra coisa é na prática dar certo. E deu certo. Então, depois teve o jogo na volta, debaixo de luz. Então foi um período muito legal mesmo. Então, me sinto muito orgulhoso dessa fase. E depois eu voltei pro meu clube, né? Eu fiquei 2 ou 3 anos depois auxiliando o Marião. Eu entrei como, não auxiliar, entrei como manager do Marião, que havia parado de jogar no Bandeirantes. E depois ele teve que compromissos particulares, eu assumi o Bandeirantes até 2009. Foi o meu último torneio que a gente ganhou. Para brasileiro. Ali eu tinha um convite em seguida para começar a confederação, junto com o Sami, com o Werner. E foi então... nessa época a coisa de comentarista? Não, não foi... comentarista foi na época da seleção. Eu ia chegar aí, porque a gente sempre pergunta, eu acho muito legal. Faz tanto tempo. Pra galera já, né? Saber. E eu sempre pergunto, principalmente para, vou falar, ex-jogadores, mas pessoal um pouco mais veterano. Eu sempre pergunto o que o rugby, os valores, que é algo que a gente sempre tenta falar e promover o rugby através dos valores, o que o rugby trouxe para a sua vida profissional. E hoje você tem o sonho de muitos de trabalhar com rugby na ESPN. Exatamente. O que, que é isso? A ESPN assim foi um sonho desde o início, porque assim, eu nunca tinha, confesso, quando eu era garoto, eu sou formado em advocacia, fiz direito. Quando eu fiz aquele teste de aptidão, antes de faculdade, não sei se você faz muito tempo. Cara, tinha dado, primeiro, educação física, segundo, jornalismo. Ô, louco. Legal. E eu acabei indo pro direito. Mas no final da história, eu trabalhei com educação física, com rugby, como treinador e tudo. E depois na TV, com jornalismo. Ou seja, que legal. Não vá contra o que te falam, porque é o teu destino, porque ele vai trazer você de volta para ele de uma forma distinta. Eu comecei na TV porque eu era treinador da seleção brasileira. E o Luiz Felipe Monteiro de Barros, o Pitcho, que era diretor da antiga ABR, firmou um acordo de passar a Copa do Mundo com o José Trajano, na ESPN, alguns jogos. E ele não queria ir sozinho comentar, que ele era meio envergonhado. Ele falou, vou levar o Martoni, que ele fala bem no vestiário, o jogador gosta dele. Eu tinha feito algumas coisas, umas pontinhas assim, antes do Sport TV, alguma coisa assim de TV. Aí, eu sempre gostei, né? Aí, só que assim, não tinha nada de rugby no Brasil, em televisão, né? Então, a gente, a primeira reunião, então, o Trajano,
o PVC, que era o editor-chefe ali, o Pitty, eu, a gente teve que montar como narrar rugby. O que o narrador ia fazer? Se era estilo britânico, se era igual futebol, legal. Nome de posições, nomenclatura, não tinha nada. Então o trabalho foi árduo. E foi muito bem sucedido no Mundial, foi legal. Foi o primeiro Mundial, passou alguns jogos. E aí, ao mesmo tempo, a ESPN tinha comprado um pacote da antiga Heineken Cup e do Six Nations. E aí eles falaram pra mim, pô, cara, você não quer continuar aí? Que não sei o quê. Eu falei, ah, beleza, pra mim é um favor, legal, maravilhoso, gosto, porque eu vou ver mesmo de qualquer forma. Então, melhor, né? Vou ganhar pra ver jogo de rugby, pô, mais ou menos. E o Pitty não podia. O Pitty não podia pelas atribuições dele. Eu falei, não, beleza, dá pra dar um jeito. E aí foi os dois, três primeiros anos duros, difíceis. Ninguém acreditava, com exceção do Zé Trajano. E daí da galera que fazia junto, mas ninguém acreditava. Até que a gente chegou à Copa do Mundo de 2007 na França. Aí mudou tudo. Então, turning point no rugby, na ESPN, eu acredito no rugby do Brasil mesmo. Ali mudou, ali já estava consolidado o rugby na TV. Uhum. Você já tinha, a gente ia lá, na época, quatro narradores que conheciam do jogo. Então, o nível de erro era pouco, já tinha um traquejo. Nesse meio tempo, eu fiz narração e locução, fiz pós-graduação em jornalismo. Isso é uma coisa que eu aprendi dos valores do rugby, né? Como a gente vai representar o nosso esporte se a gente não está devidamente preparado para as pessoas exigirem algo? Exatamente. A gente aprende isso no campo, né? Nos treinos, né? Tem que estar no melhor. Tem que estar no melhor. Se você não é canhoto, se vira para aprender a passar de esquerda. É isso aí. Porque, cara, não dá para você chegar para os teus compadres no campo e falar, cara, perdemos o jogo porque eu não sabia fazer o passe. Ganhei aquele passe, né? Que eu não sei. A gente aprende. Esse é um dos valores. É responsabilidade. Responsabilidade. Então, isso aí, e para mim foi legal. E aí deu tudo muito certo, né? De lá para cá, de 2007 para cá, já foi uma segmentação interna na TV. Aí mudou, aí o rugby passou dentro da TV a brigar por audiência. Com outros esportes, que aí já era um outro compromisso, até então não, porque aí entrou patrocinador, né? Começa a ficar mais sério ainda. Ficar mais sério. E aí, bom, enfim, aí as coisas foram andando bem. 2011 foi muito bem na Copa do Mundo. 2011 eu levei plaquinha pra ver se eu me. É verdade. A gente apareceu no telão do estádio. Não, tava eu e ele. A gente tava no estádio pintado e o filme aí o Martoni. Eu falei alguma coisa, né? E o pessoal que tava lá. A gente tava no telão do estádio, a gente apareceu, legal, pelo menos. É maravilhoso. E pra finalizar, como a gente sempre pede, até momento descontraído, uma história engraçada que você possa contar, que a gente sabe que... Uma história engraçada? Nossa, tem tantas, cara. Tem tantas. Deixa eu pensar uma de... Pode ser de terceiro, pode ser na hora da... Não, não teve algum dia que você tava comentando e deu... Deu algum problema, alguma coisa que... Não, tem uma história famosa lá da TV com o jogador da França. A gente foi fazer um Sport Center. Isso é uma engraçada, porque realmente foi de improviso. O oitavo da França. Chama Luiz Picamoles. O cara complicado. Aí eu fazia o Sport Center à noite com o amigão Antero, né? Os caras já são figura, né? Aquele dia, por casualidade, era um jogo entre o Blacks e França. E, de fato, o grande duelo ali da partida era o Kieran Reid contra o Luiz Picamoles. Bom, aí, naquele dia, pra encurtar o negócio, o Antero chegou em cima da hora. Então a gente não se encontrou no camarim, fazendo maquiagem pra passar a pauta. Eu só falei com o amigão. Né? Falei, amigão, cara, eu vou ter que falar um nome lá. Quem é? Luiz Picamoles. Falei, meu, fica tranquilo. O nome não ajuda muito, né? Piadas à parte. Eu... Ele falou, pode falar que eu seguro a bronca. Falei, beleza. Aí, então, eu vou começar a falar os caras, mas na hora. Não deu pra sair o... No S do Picamoles, o amigão já começou a rir, cara. E aí o Antero começou a fazer piada. Eu sei que essa história, cara, você tá na frente da câmera. O Sport Center é a maior revista da ESPN no mundo. Né? Então, você, assim, os primeiros Sport Center que eu fiz, mesmo estando há 11 anos lá dentro, eu tremia. Tremia de segurar a mão, assim, pra poder falar. Porque você sente, né, a pressão de... programa, que você tem a musiquinha, né? Tá, né? Nossa, desde criança, né? Desde criança. Quando ele tava na Europa fazendo jogos em Heineken Cup, a galera na rua vê que você tá em ESPN e faz isso. Tá, né? Veja, é uma resposta. Legal. E aí, eu sei que ela foi pro ar. Eu sei que acabou isso aí no CQC. Foi tão divertido, que eu não conseguia falar, os caras não conseguiam. Aí ele tentou continuar o negócio, eu antero aí, tá? Cara, foi muito divertido. Ah, então, pra finalizar, tem uma história de um primeira linha, eu não vou falar o nome, mas vou dizer que é do sindicato, né?
A gente chegou para jogar em Santiago do Chile, seleção brasileira, pá, não sei o quê, né? E aí jogando foi para Vina del Mar, né? Pô, o jogo pegado, né? O Juliano jogou, sabe qual é que é? Sul-americana, é pancada, você sai tudo estrupiado. Aí a gente sentado em Vina del Mar, pá, conversando, à noite, tomando uma cerveja, aquele dia. E foi o Pilarzão lá, o grão gigante. Pô, Martoni, legal aqui, né? É legal, você gostou? Né? Pô, gostei, mas o que, que é aqui? Eu falei, aqui é um Vina del Mar, né, cara? Aí a gente tava onde? Antes, lá em Santiago. Mas o que, que é isso? É o quê, cara? Aí ele, não, mas onde é que a gente tá? Eu falei, aqui é um outro país. Né? Ah, é outro país? Jura? Eu nunca tinha saído do Brasil. Eu falei, cara... Você percebeu que as pessoas estão falando meio diferente, meio estranho. Aí eu falei, pô, legal, eu curti isso aí, cara. Eu nunca tinha imaginado o que ia fazer. Eu falei, então, agora você sabe como é que é. Olha, primeira linha, né? E quando a gente fala, os caras não acreditam, cara. É verdade. Mas foi isso. Muito bom. Uma salva de palmas para Antônio Martoni, conhecendo essa grande figura. Eu queria fazer um outro vídeo. Por favor. O Juliano hoje não dirige. Saúde. Obrigado, muito obrigado, Martoni. Obrigado, Martoni. Foi um grande prazer estar com vocês. Muito parabéns. Legal. Obrigado. Obrigado. Tá gostando do programa no terceiro? Então curte, compartilha, comenta e não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Quer saber mais sobre Alma Rugby? www.almarugby.com. O programa no terceiro é apoiado pelo All Black Pub, o melhor pub de São Paulo. Alma Rugby, mais que um esporte, um estilo de vida.